Você já ouviu falar em drones? Aqueles robozinhos que voam por aí tirando fotos e fazendo vídeos? Pois é, o uso de drones já ganhou espaço no mercado de trabalho e também nas horas de lazer. Agora, todos podem ajudar na criação de regras para esse tipo de aeronave. A Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, vai regulamentar o uso dos drones. Para isso, está ouvindo a sociedade. Até o dia 3 de outubro, todos podem enviar sugestões. Drones, ou em português, zangão. Esse é o nome popular das aeronaves não tripuladas, operadas por controle remoto. E é só chegar perto de um desses equipamentos para entender de onde vem esse termo. Essa espécie de helicóptero de brinquedo com câmera pertence ao empresário Carlos Moreira, que conseguiu transformar o interesse que ele tinha nesses aparelhos em fonte de renda. Há 2 anos e meio atrás, eu adquiri um drone para hobby, para brincar só no dia a dia, só que a partir dele eu acabei vendo que um nicho que poderia ganhar dinheiro. Aí eu acabei indo para o ramo profissional e aí, melhorando equipamentos ao longo do tempo. E treinando. Hoje, Carlos é procurado por vários setores para fazer vídeos e fotos. De gravação de shows a vídeos publicitários, esse drone já fez quase tudo. Hoje em dia, o que eu mais presto serviço é para obras, que é para acompanhamento de obras, para eventos, para gravação de DVD, takes aéreos em gerais. É um novo mercado que se desenvolve, já que as aeronaves têm capacidade para fazer imagens que, caso fossem registradas por um cinegrafista, precisariam de uma estrutura bem mais complexa. Esse drone, por exemplo, é equipado com um sistema que estabiliza a câmera, não importa o movimento que ele faça. Ele voa a uma distância de até 4 km do operador e pode voar a uma altura equivalente a um prédio de 30 andares. Para garantir a segurança da população, sem prejudicar o desenvolvimento do setor, a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, está regulamentando o uso dos drones, tanto para uso recreativo como para o comercial. Para as atividades profissionais, a ANAC dividiu as aeronaves em 3 classes, baseadas no peso do equipamento. A lógica da regulamentação da agência é o seguinte: quanto mais pesada é a aeronave, mais nós vamos exigir. Então, aeronaves abaixo de 25 kg têm um tratamento muito mais simples, acima de 150 kg têm um tratamento mais complexo, podendo ser necessário que o piloto tenha uma licença especial, que a aeronave seja certificada, que tenha todo um procedimento de segurança para aquele tipo de operação. A ANAC quer ouvir a população para definir essas regras. Nesta quinta-feira, a proposta foi colocada em audiência pública, que pode ser acessada pela internet e vai até o dia 3 de outubro. Entre as propostas da agência estão a obrigatoriedade de que os drones sejam pilotados por maiores de 18 anos e que só possam voar a, no máximo, 200 pés acima do nível do solo, cerca de 60 metros, e a uma distância mínima de 30 metros das pessoas. A distância pode ser menor nos casos em que os presentes concordarem com o uso do drone. Um dos pontos da consulta pública é a forma como as pessoas vão dar a autorização para isso. Para você poder ter uma aeronave que sobrevoa a cabeça de alguém, essa pessoa teria que dar uma anuência de que está sabendo que aquela aeronave está sobrevoando. Não basta estar ciente. Nós queremos saber se a sociedade entende que é necessário ter uma anuência formal. Eu tenho que clicar para dizer: ó, eu sei que tem uma aeronave não tripulada sobrevoando a minha cabeça. E no caso do uso de drones para lazer, não é necessária a autorização da ANAC, mas ainda é preciso obedecer às regras de distância mínima. A exceção são aeronaves de órgãos de segurança pública e defesa civil, que vão poder operar sem autorização das pessoas presentes. Assim, a tecnologia deve contribuir para operações como a do Ministério do Trabalho, que está empregando o equipamento em fiscalizações para flagrar trabalho escravo.